Giuseppe. Carlo Bianchi del Corriere del Ticino. Ganar aquí era un buen resultado, perder era malo, perder así es muy malo. Claro que sim, tu ias adivinhando. Ayer, ontem, me fizeste uma pergunta que era se possível Sporting fazer 4 pontos. Estivemos próximos hoje aqui de fazer 1 ou 13. E como tu hablas, é verdade que saímos daqui com uma derrota que num partido onde o Sporting, já estou a falar espanhol e tudo, onde o Sporting não merecia perder.